Sai, Nick. Sai. Sai, Nick. Sai. Vai pra lá, Nick. Sai. Vem, Nick. Sai. Sai da cozinha. Vem. Fica aqui. Aqui, Nick. Aqui. Fica aí, Nick. Fica aí. Descansar. Fica aí. Não sai daí. Olha o Marcelo Mendes. Olhando, passando orientações, momento decisivo para o César, com o Murilo, 18 a 14. Felipe, William, pegou o Éder, bola no chão. Preparando com o Lucão, o Wallace pegou essa bola. Serginho, volta para a quadra do César, Murilo, bora, ponto do César. Está no roteiro de viagem. Olá, você está assistindo a Roteiro de Viagem, o programa que te leva para curtir cada momento de suas férias. Esqueça a rotina e venha com a gente nessa viagem maravilhosa. Vamos agora viajar pelas seguintes cidades: Veneza, Roma, Londres e Paris. Você quer viajar? Você quer sair de um lugar comum? Quer descobrir um lugar extraordinário? Aqui você encontra uma forma de relaxar e enxergar a vida como uma viagem. Ir além da imaginação. Isso aqui é a coisa mais linda do mundo. Vale a pena, taquicardia, vale a pena tudo. Isso aqui é show de bola. Vale a pena o táxi. Vale a pena o custo do táxi, vale a pena tudo. Amélia, vem cá! E o Rambo, tá pronto? Tá quase pronto. Pô, tá sem sal. Não, aonde nós chegamos eu não achei bonito, não. Aqui eu tô achando, mas aonde a gente chegou eu achei meio breve. Viver pode ser bom, mas dependendo do que você faça ou para onde você olhe. Quer viver de um jeito que você possa dizer que é feliz? Então aperte o cinto para uma viagem em sua própria vida. Não tenho medo. Ah, que medo. Olha aí, eu já tenho.
centro. Isso, Natália? Em Recife. Eu vejo nas lojas. É 400. Caos, morte, estupro, a indústria midiática da violência nos convence que o melhor lugar do mundo é o nosso lar. Mas não seria o mundo o nosso primeiro lar? Então, por que não conhecê-lo? Transforme sua vida, antes que a mediocridade imposta pelo senso comum o faça. Aqui você tem um exemplo que servirá à sua vida. Então aperte o cinto e continue ligado no seu programa Roteiro de Viagem.
Aceita. Aceita esse taco. Ele foi talvez do meu quarto, do meu chão, que você não viu. Aceita, amigo, da casa, a história, a memória molhando a poeira do bando dos sonhos dos meus e de mim. Saí traçando ruas, navegando ruas, bebendo noites seresteiras de silêncio. Saí a fim de me livrar, aniquilar de vez. Quais fins que criei? Oi, dona Amélia. Oi, mano, tá tudo bem? E o casamento? Ah, a senhora não soube? Eu e Ronaldo nos separamos. Mesmo? Mas tá tudo bem assim, agora eu vou me dedicar aos estudos. É isso aí.